Aí, ó, clã, ele ganhou o sorteio do Saulão. Ele ganhou o sorteio. Não só ganhou o sorteio, como a gente girou aqui a roleta. Porque os sorteios aqui na live, eles são feitos assim, né? Gira a roleta e o número que cair é o valor que eu deposito na conta do inscrito. A gente girou a roleta. Não satisfeito dele ter ganhado o sorteio, ele ainda ganhou $300. 300, isso mesmo, 300. Qual a chance disso acontecer? Muito difícil. E, mano, eu entrei aqui na conta da Viseira, que foi quem ganhou. Ele já usou o cupom Saulo várias vezes, ó. Cupom Saulo, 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 de fora a fora, mano. Da hora. Alguns conseguiu depositar, outros não, mas não tem importância. E vamos lá, clã. Vamos depositar aqui na conta dele via cartão de crédito. Vamos usar o cupom Saulo, S-A-U-L-O, para depositar esses $300. O meu cartão só passa de 100 em 100. Então eu vou ter que fazer 3 depósitos de $100. Vamos que vamos. Lembrando sempre de usar o cupom Saulo para garantir os 40%. De bônus. Ah, e ele, galera, inclusive, ele ganhou um sorteio meu já, anteriormente, ele já ganhou um sorteio meu. Ele ganhou uma M4 Print Stream, uma AK Frontside Mist e uma Navaja Boreal Forest. Ele já tinha ganhado isso em um outro sorteio meu. Celo, vamos ver se ele guardou as coisas. M4 tá aqui, eu acho que ele vendeu a Navaja só, né? Acho que ele vendeu a Navaja pra abrir cápsula e tal. Não, Navaja tá aqui. Tá aqui tudo aqui, irmão. Tudo aqui, não vendeu nada. Humilde, guardou tudo que ganhou de presente do Saulinho. Sem erro, sem erro. Boa, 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 boa. Vamos pra cima. Vamos lá, clã. Ó, já tá tudo depositado aqui na conta dele. Show de bola. A gente tem aqui algumas skins aqui free que ele conseguiu. Vamos deixar essas skins guardadinhas aqui como quem não quer nada. E vamos começar como, galera? Caixa Saulo. Vamos deixar reservado $200 pra gente abrir a caixa de faca e o resto é caixa Saulo. Maravilha? Vamos lá. Começar 5 caixinhas Saulo como quem não quer nada. O mínimo que a gente quer aqui agora é uma AK-47 legal. Uma Vulcan, uma Bloodsport, uma Neon Revolution. O quê? Já veio $155. Já veio $155, papito. E, irmão, já veio uma AK com a Marine, já veio uma Alp Wildfire, já veio uma AK, outra com a Marine e outra Neon. Você quer Alp, Saulinho? Então toma-lhe a Alp, não quero nem saber. Você é louco, irmão. Vamos deixar guardado. Vamos mais 5, mais 5. Mas agora eu quero o quê? Eu quero uma Alp Lightning Strike, humilde, no mínimo. Ó, oh, agora o site deu uma taxadinha também. Na última foi muito free, né? Mas mesmo assim já vi umas skins legais, $47. Tá, perdemos um pouquinho. Ainda temos 44 que podemos gastar antes de irmos pra caixa de faca. Vamos que vamos, vai. Duas. Duas Saulinho. Como quem não quer nada. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tá, ok, ok, ok. É, tá bom. Então, galera, temos $200 aqui ainda. Lembrando que a gente depositou 300. E temos no inventário 211. Então tá muito safe. Pera aí, deixa eu vender essas duas. Vou vender também essa, essa. 218,99, maravilha. Vamos abrir mais uma caixa Saulo. Mais uma caixa Saulo, como quem não quer nada. Bora. E vamos partir pra caixa de faca, seja o que Deus quiser. Tá, podia ter vindo essa aqui o confirmed, ok. E vamos aqui, ó, galera. Seja o que Deus quiser. Da viseira. Reza da viseira. Foi. Bora, clã. Bora, clã. Tem que vir uma faca foda. Ai, velho. Veio uma Gucci Freehand de $100. Tá, ok. Vamos ver quanto que temos no total. 316. Ai, essa caixa de faca taxou a gente, velho. Ai, que maldade, cara. Tá, vamos pegar aqui a AK. A casinha não tá, não tá dando pra pegar ela, mas a gente consegue pegar uma casa imóvel. Top. A gente vai ver dentro, na Valve, quanto que a gente conseguiu no final das contas. Vamos pegar essa USP. Vamos pegar essa Alp. Vamos pegar essa outra AK. Essa outra AK não tá disponível? Nós pega o quê? Nós pega essa Eagle louca pra caralho. Essa Eagle é top. Vamos pegar essa outra AK. No final das contas, foi profit, pelo menos. No final das contas, foi um profit top ainda. Vamos pegar essa Glock, que a gente não pegou Glock. Então, já pegamos AK, USP, Alp, Eagle. Vamos ver se essa M4 vem. M4 não vem? A gente consegue pegar pra ele o quê? Consegue pegar pra ele uma Bison. Não, Bison não. Mas essa Galil, que é legal, pelo menos. É muito louca essa Galil, diga-se de passagem. Vamos tentar aqui o que mais.
Bora, a gente precisava de uma M4. Ah, ele já tem, ele ganhou a Print Stream no último sorteio que eu fiz, né? Ele ganhou a Print Stream aqui, ele tem uma M4 absurda. Absurda a M4 aqui. Então ele já tem AK, já tem ALP, já tem USP, já tem Eagle, já tem Glock. É, vamos tentar pegar essa SSG pra ele. Maravilha. A faca, obviamente. E esse M4 não tá disponível. Não. Ah, Tech-9, essa Tech-9 é louca. Essa Tech-9 é louca pra caramba. Tem mais essas três, ó. Essa... que não tem disponível também de pegar SG. Mano, a gente montou um inventário animal pra ele. Sério. A gente não pegou skin repetida, se não me engano. Não pegamos. Não pegamos skin repetida. A USP dá pra gente trocar por alguma outra skin que a gente ainda não tenha pego. Tipo essa Mac 10, talvez. P250. P250 muertos. Top. E a gente pegou uma pra cada lado. Uma pra CT e uma pra TR, papito. Uma pra CT e uma pra TR. Ainda sobrou 7 doll. Que nós vai fazer com esse 7 doll, papito? Ó. Ice Age. Foi. Foi Ice Age, papito. 7 dolinhos, só pra ver como é que vai sair daqui. Desert e... Ok. 7 virou 4. Galera, vocês confiam que 5 vira luva? Peraí, deixa eu fazer uma coisa. Ó, 70 vira 79. Maravilha, virou. Aqui são as skinzinhas que a gente ganhou lá aquela hora. 74 vira 83. Ok, virou. E 70 vira 79 de novo. Ok, 3 upgrade, 3 upgrade, bem sucedido. Então, temos 7,90 dólares pra tentar uma luva, clã. Será que vai, mens? Ih, rapaz. 8%. Foi. Irmão, veio! God, véi, ainda saiu uma luva pra ele, tio. Ainda veio uma luva, olha o tanto de skin que o inscrito ganhou nesse sorteio. AK, USP, ALP, Eagle, Glock, P250, SSG, P250 de novo, SG, Galil, Tech-9, FAQ e luva. Mano, é literalmente um inventário completo. Não tá faltando nada, porque M4 já tem lá que ele já ganhou de sorteio. Mano... você é louco, vamos lá na Steam, vamos aceitar essas skins que ele ganhou. Tá maluco, da viseira. Ó, e a faca ainda veio pouco usada, tá? Linda, essa Gucci aqui é linda. Você vai falar, ah, essa aula é Gucci, mas é uma Gucci freehand, papito. É uma Gucci com uma skin top. Irmão, parabéns, viu? Parabéns. Parabéns de coração, velho. Deu muito, eu acho que deu muito mais de R$1.500. Vamos só esperar essa Eagle chegar. Será que ela não vem? Será que ela vai bugar? Tomara que não bugue, mas vamos fazer um cálculo parcial aqui, galera. Faquinha, R$648. P250, R$27. AK, R$208. USP, R$44. ALP, 331. Glock, 178. SG, deixa eu ver quanto. 83. SG, 42. Luva, 405. Tech-9, 30. P250, 24. Galil, 100. Já temos 2.120. E ainda falta a Eagle. Mano, já temos. E a Eagle deve ser mais uns R$200 essa Eagle aqui, deve ser. No mínimo, ó, 32 dólares. No mínimo ela vem field tested, que vale 35 dólares. No mínimo, no mínimo. Pode ser que ela venha melhor, tá? Pode ser que ela venha minimalware, que vale mais 190 reais. No mínimo, do mínimo, é mais isso aqui. R$2.310. A gente depositou 300 dólares. No mínimo, R$650 de profit, irmão. Caralho, o maluco é brabo. Opa, chegou. Testado em campo com 3 adesivinhos aí, ó, padrão. É aquele cálculo mesmo que a gente fez. Só pra mostrar pra vocês que todos os itens estão aqui na conta do Daviseira, fechou? E, mano, eu literalmente dei um inventário pro inscrito. Com faca, luva, AK, ALP, Glock, USP... P250, Eagle, tudo, e SM4 que já veio de outro sorteio também. Parabéns, viu, irmão? Do fundo do meu coração, parabéns.
Galera, todo mundo que for depositar no csgo.net, nunca se esqueça, tá? Utilize o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, fechou? Além disso, você usando o cupom SAULO, além de ganhar os 40% de bônus, ainda participa de sorteios mensais. O sorteio mensal do mês de abril é de uma Karambit Doppler, no valor de R$4.200. Pra participar, é só usar o cupom SAULO e mandar print no formulário que tá na descrição. Então, rapaziada, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Foi, mano, literalmente, olha o horário aqui, ó. Não é bait, não, ó. 3h30 da manhã, tô finalizando a live aqui, ainda vou fazer mais um sorteio. E a galera ainda tá firme aqui no chat, mano. É twitch.tv/sala lá. Tá vendo nessa? Um beijão do salve pra todos vocês e fui! Tamo junto, beijo!